Dentro de casa, às vezes, o salário não é suficiente para pagar as contas do mês. Quando a situação aperta, a saída para tirar a corda do pescoço pode ser um empréstimo. Com o governo, não é muito diferente. Quando a arrecadação de impostos e tributos fica abaixo do esperado, o governo pode emitir títulos da dívida pública, que nada mais é que um empréstimo para honrar os compromissos. Entre esses compromissos podem estar despesas como saúde, educação, segurança, pagamento de salários, aposentadorias e benefícios sociais. E nos últimos anos, essa dívida vem aumentando. Em 2017, a dívida pública federal aumentou 14,3%, passou de 3 trilhões 110 bilhões de reais em 2016 para 3 trilhões e 550 bilhões de reais no fim do ano passado. Mesmo assim, ficou dentro da meta estabelecida pelo governo. Mas nos últimos 10 anos, a dívida pública mais que dobrou. Em 2007, o estoque da dívida estava em 1 trilhão 330 bilhões de reais. Subiu para 2 trilhões 120 bilhões de reais em 2012. E chegou a 3 trilhões 550 bilhões de reais no fim do ano passado. A situação fiscal que vem se deteriorando desde 2000 e... 2012, 2013, 2012-2013, ela redunda em déficits muito acentuados, como vivemos no presente. A... Necessidade imperiosa de um ajuste fiscal no país que já vem sendo implementado. É um objetivo muito importante da nossa sociedade a realizar esse ajuste fiscal, esse ajuste das contas públicas nos próximos anos, para que a gente possa, em primeiro lugar, estabilizar a dívida pública e, em segundo momento, garantir a sua redução como proporção do PIB brasileiro. Em 2018, o governo federal vai precisar de 637 bilhões. E meio de reais para financiar a dívida pública. O valor será arrecadado a partir da emissão de títulos públicos e parte desse recurso será usado para cobrir gastos com a Previdência Social. A reforma da Previdência é a primeira, a mais importante, a mais essencial reforma que o Brasil precisa. Em... Empreender é, de forma inevitável para que a gente consiga atingir esses objetivos de ter um cenário econômico condizente com crescimento, geração de empregos, inflação baixa, ou seja, é, trazer benefícios concretos para a população.